O interessante é que deixa eu mostrar pra você agora. Dá essa lenda é mais constante. Aí dá umas quedazinhas, né? Óbvio. E agora começa, aí dá umas quedazinhas. E agora já tá agora de novo, ó. Começou uma queda e aqui já tá ameaçando uma subida novamente. Então, cara, eu acho bem interessante essa parte novamente. Então, cara, gradativo. Eu acho bem interessante essa parte. Não demora, cara. Sério mesmo, não demora pra ele continuar desse jeito, ele tá igual aí. Pra ele, Bitcoin, por exemplo, ele tá igual aí. Do Bitcoin, cara, vai isso vai ser da hora demais. Vamos lá tentar tirar aqui. Lembrando aí que, pelo que eu entendi, eles estão com Joster, tá? Lembrando que, pelo que eu entendi, primeiros dias aqui, tá? Pra gente tá de ganhar nosso vai mais rápido. Então agora é esperar recarregar pra farmar de novo. Então, galera, é esperar recarregar. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like e de se inscrever no canal. Eu vou nessa, não se esqueça de deixar o seu like. Wait.